Pessoal, boa noite. Sejam todos muito bem-vindos, né, a mais um dia do nosso quarto ciclo de webinars. E para nós iniciarmos, né, quero falar um pouco do nosso projeto sobre o WebMath, tá? O projeto de extensão WebMath Interação e Aprendizagem Online, vinculado à UNEMAT, campus de Nova Chavantina, tem o objetivo de criar um espaço de ensino e aprendizagem, capacitação técnico-administrativa e tratar de assuntos de interesse público por meio de webconferência com sessão interativa ao vivo. E também agora estamos ao vivo no Instagram. A equipe que integra esse projeto é multidisciplinar e dos segmentos estudantis, profissionais, técnico-administrativos e docentes da UNEMAT, além de convidados externos da Universidade Federal de Santa Catarina e da Escola Superior de Propaganda e Marketing. Neste momento, estamos promovendo o quarto ciclo de webinars do projeto de extensão WebMath. E tem como tema novas transformações e um novo olhar. O que está acontecendo, né, neste nosso quarto ciclo aí, que teve início no dia 8, tivemos também no dia 10, e hoje nosso encerramento aí, né, com chave de ouro de mais um webinar. Informamos que, nos três primeiros ciclos, apresentamos discussões em torno dos demais temas acadêmicos, tecnológicos, empreendedorismo, saúde mental e alimentar. Neste ciclo, abordaremos temas como cinema, cinema brasileiro, educação superior, fake news e questões sistêmicas familiares. Aliás, procuramos abordar assuntos bem atuais. E aí, para quem tiver interesse, pessoal, em ter acesso aos webinars do primeiro, segundo e terceiro ciclo, está disponível lá no nosso canal do YouTube, UNEMAT Nova Chavantina. Todos os webinars estão lá disponíveis para vocês. Bom, em nome da equipe do projeto WebMath, agradeço a presença de cada um de vocês neste ciclo de webinars e esperamos que aproveitem ao máximo nossa programação. Antes de iniciar nosso webinar, pedimos que sigam as ações do projeto WebMath no Instagram, @webmat.nx, porque lá nós postamos todos os resultados do nosso projeto. Somos parceiros das ações coletivas de Nova Chavantina, Amigos de Bike, que tem a iniciativa de atender com cestas básicas familiares em famílias em vulnerabilidade socioeconômica. As doações podem ser realizadas com a entrega de alimentos não perecível ou transferência bancária por Pix. Nós também apoiamos o projeto Amigos de Quatro Patas, que é uma associação sem fins lucrativos que surgiu em 2013 com o objetivo de prestar acolhimento a cães abandonados e vítimas de maus tratos na cidade. E foi ampliando suas atividades com doações da comunidade e a ajuda de voluntários. Hoje possui a lojinha do abrigo, que recebe doações de roupas usadas, móveis, eletrodomésticos, que são revendidos e os recursos convertidos para as ações da associação. No chat, divulgaremos os links das redes sociais de Amigos de Bike e Amigos de Quatro Patas, para que vocês possam conhecer mais essas lindas iniciativas. Bom, para a realização deste webinar, né, e vocês poderem aproveitar melhor, nós instruímos que quem estiver utilizando o celular, usem na posição paisagem, né, o celular deitado, para melhor visualização da imagem da apresentação. Os arquivos desta apresentação ficarão em nosso site. E após a PROEC confeccionar e disponibilizar os certificados, esses também ficarão disponíveis no nosso site para que vocês possam baixar. Pedimos que não se esqueçam de preencher a lista de presença para efeito de certificação. Disponibilizaremos o link aqui no chat também
logo mais e ao final do webinar. Basta preencher uma vez e se faz necessário, tá, pessoal? Bom, agora, né? Só um minutinho. Agora eu quero falar um pouco, né, da nossa convidada e palestrante desta noite, né, sobre a Miriam. Bom, a Miriam, ela trabalhou por 30 anos na indústria multinacional de produtos para a saúde, que é apaixonada pela vida e por gente. E nessa experiência de vida, após muitos e contínuos aprendizados em vários processos individuais e de grupo, foi levada a integrar os conhecimentos da biomedicina, da biopsicologia, da yoga e yoga terapia, da programação neurolinguística, do pensamento sistêmico e as constelações familiares, da comunicação não violenta e a arte de anfitriar conversas significativas, para ajudar indivíduos e grupos a pensarem e agirem estrategicamente nos cuidados de sua saúde integral, psíquico, físico, espiritual e a experimentarem a possibilidade de maior alinhamento com a vida clara e leve, solo e em coletividade. Bom, acredito, né, que nós agora estaremos em ótimas mãos, né? E, Miriam, a palavra é toda sua. Ah, eu tenho que começar falando? Eu pensei que vocês iam começar perguntando. É, boa tarde a todos que estão aqui. Eu sou super grata de poder estar nesse grupo, nesse círculo de conversas pela segunda vez. E eu queria começar explicando o título do tema proposto. Quando vocês me fizeram o convite dizendo que iriam fazer um ciclo de webinars falando sobre transformação e um novo olhar, imediatamente eu pensei que nós não podemos transformar nada nem desenvolver nenhum novo olhar se não tivermos conhecimento pleno daquilo que já temos em nós como recursos e de quais são os nossos olhares. Então, essa nossa conversa aqui agora passa um pouco ou um bocado pelo caminho do autoconhecimento, que é tão necessário para a transformação de nós mesmos e para o desenvolvimento de um novo olhar, seja individual ou seja coletivo. Seja quando nós estamos cuidando de nós e tratando de nos melhorar como seres humanos, seja quando nós estamos propondo esse trabalho em grupos. Por isso, eu sugeri o tema sobre o que tomamos dos nossos pais. Eu imagino que vocês podem ter achado um pouquinho esquisito. E eu me baseio na conversa de hoje, sim, no pensamento sistêmico, não só o pensamento sistêmico de Bert Hellinger, mas também e principalmente de Bert Hellinger, mas o pensamento, a visão sistêmica da vida, trazida por tantos historiadores e pesquisadores, como Fritjof Capra, Humberto Maturana, que já não está mais entre nós, o próprio Bertalan Faye, quem criou a teoria geral dos sistemas. E aí eu vou começar contando para vocês que um pouquinho antes de entrar aqui, há 30 minutos atrás ou 40 minutos atrás, eu estava aqui em êxtase, vibrando numa live com Rupert Sheldrake, sorvendo dos conhecimentos do Sheldrake sobre campos mórficos e ressonância mórfica. Eu vou falando, e a hora que vocês quiserem me interromper, Jéssica e Ivor, fiquem à vontade, porque senão eu vou falando, vocês já sabem, né? Tudo bem, Miriam, pode deixar. Pessoal, fiquem à vontade, tá? Podem solicitar aqui pelo chat também, e aí a gente abre a roda de conversa. Eu acho super importante trazer que todo e qualquer sucesso que nós estejamos pleiteando na vida,
toda e qualquer alavancagem que nós precisemos fazer para a realização do nosso propósito de vida, da nossa missão, do que nós viemos aqui para fazer, e toda ancoragem daquilo que nós propomos, tem a ver com como nós nos relacionamos com a nossa família de origem, começando pelos nossos pais. Então, essa conversa trata de dizer que uma boa parte de nós se compõe das células do nosso pai, uma boa parte de nós se compõe das células da nossa mãe. E essas células, né, segundo a teoria dos campos morfogenéticos do Rupert Sheldrake, seguem vibrando em nós na frequência dos nossos pais. Mais interessante ainda que o Sheldrake traz é que ele afirma como um biólogo e fisiologista hoje com 79 anos, inglês. Quem tiver um pouco mais de interesse sobre o Rupert Sheldrake pode procurá-lo nas suas redes sociais ou mesmo no Google, e vão aprender bastante em vários vídeos no YouTube sobre a teoria dos campos mórficos e morfogenéticos, que nos lembram então que essas vibrações, essa ressonância que nós temos, a primeira ressonância que nós conhecemos é com os nossos pais. E a partir dos nossos pais, nós seguimos ressoando com os nossos ancestrais, com as pessoas que vieram muito tempo antes dos nossos pais, que originaram a nossa família, através dos quais a vida chegou a nós. É um pouco complexo e eu não pretendo, nesse período de tempo, trazer nenhuma explicação técnica sobre os campos mórficos, mas pretendo nos provocar, a todos nós que estamos aqui, a pensarmos o que é que nós estamos fazendo das nossas vidas e se nós percebemos, se nós nos damos conta de que estamos repetindo um sem número de comportamentos e pensares que são dos nossos pais, que já eram dos nossos ancestrais, mesmo quando nós criticamos isso, olhamos para trás e dizemos: Deus me livre fazer o que o meu pai faz, Deus me livre ser igual à minha mãe, porque nós fazemos essas coisas, concordam? Mas nós seguimos pela vida, transformando e trazendo novos olhares, porém, na maior parte das vezes, repetindo pensamentos já pensados, comportamentos já atuados, com certos requintes de modernização. E eu gostaria de começar essa conversa fazendo uma pergunta sobre o que é que vocês acham sobre isso que eu estou dizendo? E de que maneira vocês acreditam que isso impacta na nossa atuação na vida? E vocês não vão me deixar falando sozinha, certo? Pessoal, podem levantar a mão, que aí a gente pode autorizar abrir a imagem, o áudio. Ou também, se quiser, né, comentar alguma coisa aqui no chat, alguma pergunta. Então tá. Se ninguém quer comentar nada, nem fazer nenhuma pergunta, eu vou seguir nessa exposição, pelo caminho que eu comecei. O que acontece quando uma pessoa de 30 anos de idade, cheia de sonhos, na fase construtiva da sua vida, se pega com dificuldades internas de entender certas ações e certos pensamentos? Quantas vezes vocês já se pegaram fazendo coisas ou dizendo coisas que
segundos após vocês dizem, não era isso que eu queria dizer, ou não era isso que eu queria fazer, mas isso é mais forte do que eu. Quando eu percebo, eu já fiz. Quando eu percebo, eu já disse. Sendo esses dizeres e fazeres não necessariamente positivos para o nosso caminho, para as nossas inter-relações, as pessoas com as quais nós estamos convivendo, ou os pleitos profissionais, acadêmicos que nós estamos fazendo. Isso acontece muitas vezes porque nós vamos automatizando os ensinamentos que recebemos dos nossos pais, e os nossos pais nos ensinam também da forma como eles receberam dos seus pais, que receberam dos seus avós, que receberam dos seus bisavós e assim por diante, como eu disse antes, dando alguns tratamentos de modernização com relação ao tempo em que cada um vive. Nossos pais procuram nos instruir e nos trazer as informações que eles acreditam ser as melhores para nós, para o desenvolvimento da nossa vida. Desenvolvimento físico, psicológico e espiritual, da maneira que também foi possível a eles aprenderem, reconhecerem, atuarem, perceberem, sentirem e comprovar. Então, eles nos passam da melhor maneira que é possível para eles, sempre com o mote do amor que está por trás. Então, eu ensino os meus filhos por amor, eu corrijo os meus filhos por amor, eu indico os melhores caminhos para os meus filhos por amor, porque eu não desejo que os meus filhos passem pelas mesmas dificuldades que eu passei, ou que eles tenham, encontrem pelo caminho os mesmos obstáculos que eu encontrei. E assim eles vão formatando a nossa psique até um determinado tempo, em que nós nos vemos como autônomos e independentes dos nossos pais, relativamente independentes. Sempre fica um pouquinho, um restinho de cordão umbilical psicológico com os nossos pais. E quando nós começamos a nos entender como autônomos, como donos dos nossos narizes, nós começamos a olhar para os nossos pais não mais como uma fonte de sabedoria, de conhecimento, de nutrição sob vários aspectos, mas muitas vezes começamos a olhar para os nossos pais como empecilhos, olhamos para os nossos pais com vergonha, como se nós fôssemos maiores do que eles. E nos esquecemos que, se chegamos a estudar mais, a apreender mais, além de aprender mais e compreender mais a vida, isso só foi possível porque os nossos pais nos permitiram chegar nesse ponto. Eu perdi vocês. Em algum momento eu perdi vocês, me sumiu a tela, desculpem, voltou a tela. Não sei o que aconteceu, gente, desculpa. No Instagram ou aqui no Meet? No Meet. Não, aqui no Meet tá normal. É, não, ela sumiu para mim, sumiu duas vezes. É, eu tenho uma amiga que sempre fala quando eu estou trabalhando com um grupo no Zoom ou no Meet. Eu tenho uma amiga que fala, Thaís, vamos rezar para Nossa Senhora da Internet fazer com que dê tudo certo até o final. Porque eu moro numa chácara e está chovendo hoje aqui. Então, instabilidades de sinal acontecem. E aí as coisas acontecem também de uma forma que eu não sei entender muito bem. Mas ok. Desculpem por isso. Retornando, nem sei mais onde eu estava. Ai. É,
Eu estava falando da necessidade de nós reconhecermos aquilo que recebemos dos nossos pais como uma herança bem-vinda, né? Acho que eu não cheguei a falar, a usar esse termo, mas eu estou usando esse termo agora. E para que nós tenhamos um novo olhar sobre a vida e sobre presente e futuro, e possamos transformar a nós mesmos e aos nossos pais, é preciso que olhemos para trás, com reconhecimento e gratidão por tudo que foi recebido, porque só então, de fato, nós poderemos transformar alguma coisa em nós ou transformar alguma coisa no mundo. Porque também é importante lembrarmos que nós só transformamos no mundo a partir dessa transformação que iniciamos em nós. Faz sentido isso? Conversa comigo você, Jéssica, porque todos estão em absoluto silêncio e eu estou vendo que, nossa, não é difícil para eu fazer uma conversa sem interação, mas vamos lá. Sim. É, bom, Mira, eu concordo totalmente, né? Você está falando e eu estou lembrando, assim, de tudo que eu passei, né? Fiz muito escolhi. Tive meus momentos de revolta, né? Revoltas com meus pais, mas depois que a gente começa a fazer esse mergulho, o processo ele se reverte todo, né? É muito lindo, é muito maravilhoso e é isso, e estamos aí, né? Maravilha. E aí eu vou contar uma historinha e eu trouxe aqui, vou colocar na frente da câmera para vocês verem. Depois eu posso mandar para os meninos, para a Jéssica, para aqui, ó. Agora está aparecendo no Meet e no Instagram. Um livrinho bem gostoso do Juan Garriga Bacardi que se chama Onde Estão as Moedas? As Chaves do Vínculo entre Pais e Filhos. O que nos explica de uma maneira bem gostosa, um livrinho finíssimo. Que você lê numa sentada de 2 horas com atenção, que nos conta a história de que muitos filhos recebem dos pais, e exatamente no momento que esses filhos começam a se achar autônomos, eles começam a dizer para os pais o que eles querem e o que eles não querem receber. Então, é como se, após a morte dos pais, fosse revelada a nossa parte da herança, e nessa parte da herança nós dizemos assim: ah, eu não quero aquela casinha, não, porque aquela casinha está muito destruída, ela é muito velha, vai me dar muito trabalho, vou ter que fazer muita reforma. Eu quero a casa que a mamãe e o papai moravam, porque eu, sendo a filha mais nova, tenho mais direito do que os meus irmãos, porque eu morei lá com os meus pais e eu cuidei dos meus pais naquela casa. Então, estou contando uma historinha de coisa que vocês devem escutar e vivenciar no dia a dia. Estão cansados de ver isso. Só que nós começamos a fazer essa triagem do que nós queremos e do que nós não queremos receber dos nossos pais, ainda com eles em vida. Isso vai fazendo com que os nossos pais fiquem desgostosos conosco, porque eles fizeram todo o seu possível para nos dar o melhor. Dizendo isso, o Garriga Bacardi, que é um pensador sistêmico, nos diz o seguinte: herança é herança, se recebida em vida ou se recebida após a morte, não importa. Primeiro, nós tomamos o saco de moedas que vem dos nossos pais e depois nós vamos abrir. Vamos contar essas moedas e é possível, sim, que nós nos demos conta de que dentro daquele grande saco de moedas, é só uma metáfora, né, da herança, existem algumas moedas que já não têm valor, que já não são circulantes, que não valem mais nada. E quando nós vamos fazer a contagem do valor total, nós vamos perceber e vamos falar: puxa, mas essas moedas não têm mais valor. Elas não circulam mais no mercado financeiro. Eu não tenho o que fazer com elas. E, esse saco está cheio de moedas de 5 centavos, por exemplo, né?
que eu vou fazer com tantas moedas de 5 centavos? Ivor, eu acho que aí foi aberto um canal que está dando retorno do que eu estou falando aqui. Você está escutando ou não? Estou escutando. Não sei se talvez o seu áudio do Instagram... Não, eu estou sem áudio no Instagram. Eu estou só, estou com áudio só no computador aqui. Não estava acontecendo isso antes. Oi. Diminui então o volume do computador. O volume, só o volume do computador. Melhor? Melhor assim? Agora, Ivor, desliga o microfone aqui no vídeo. Sim. Miriam? Oi. Eu acho que o microfone dela do Instagram tá aberto, não tá? Não, não tá, querido. Não? Não. É que o Instagram, ele caiu um pouquinho e reconectou. Você tinha desligado o seu, espera só um minutinho. Gente, desculpa, tá horrível isso. Acontece. Olha, eu abri aqui o. Como é que tá aí agora? Aqui eu consigo te ouvir bem, no mute. Tá, mas tá dando eco ainda, tá dando retorno, né? Tá. Eu não sei o que fazer, gente, desculpa. Talvez eu tenha que sair do Instagram e voltar de novo, pode ser? Ou se você desligar o microfone, desligar. Então, o microfone tá desligado, então eu não sei mais o que fazer. É isso. Tá. Sem problemas. Ele não estava assim antes, né? Não, não estava. Então, eu não sei como é que foi isso. A gente não conhecer tecnologia é. Eu estou saindo, vou entrar de novo. Ivor, você me convida de novo, por favor. Sim, deixa eu fazer aqui. Ele tem que abrir uma nova, é isso? Marli, você levantou a mão, você quer perguntar alguma coisa enquanto a gente fica aqui na negociação com a tecnologia? Pode falar, Marli, pode abrir sua câmera e também o seu áudio. Gente, cadê o Igor? Só um minutinho que eu tô abrindo aqui, porque ele tava encerrando o vídeo anterior. Opa, agora estamos ao vivo. Vou te convidar. Miriam, se der microfonia de novo, aí você abaixa o volume do celular também. Fiz isso também. Fiz o convite, Miriam.
Oi. Gente, como que desliga o microfone do Instagram? Porque eu tô sem som no celular. É na tela, na frente, tem acho que um símbolozinho de microfone, não tem na sua tela? Não. Mas aí ela vai, aí vai sumir o áudio dela, né? Não, ela pega do meu computador. Meu áudio está aberto. Então, onde que eu vejo isso? Não tenho nada, não tenho nenhum ícone de microfone aqui. Ou então, assim, eu desligo aqui no Meet, Acho tipo, que mais resolveu. fácil. Eu desliguei o meu áudio, tá? O meu microfone do Instagram, acho que deu certo agora. Ah, era isso. Tá todo mundo me ouvindo agora, Todo certo? mundo. Sim, aham. Maravilha. Super acontece, a semana inteira foi assim, Miriam. Foi. Peraí, agora deixa eu botar ele aqui de novo. Nesse tripé. Bom, ainda bem que eu já não fico mais nervosa há muito tempo com essas coisas, né? Eu só Acontece. fico pensando que eu preciso fazer aula desses troços, né? Precisamos. Bom, gente, então deixa eu dar uma resumida, porque eu acho que o tempo passou e eu quero dar uma resumida no que eu falei até aqui, que é o seguinte. É, a primeira sociedade que a gente faz na vida, primeira sociedade bem experimentada, bem vivida, principalmente no nível de memória celular, é na gestação com a nossa mãe. Nós ficamos durante 38 a 42 semanas dentro da barriga da mãe, aproveitando de todo o saber dessa mamãe, das projeções que ela faz para nós, das suas preocupações. E vamos lembrar, isso é com todos nós, e o bebê só nasce quando ele quer, não necessariamente quando a mamãe quer. Então, existe uma interação que vai acontecendo entre a mãe e o bebê desde o início da gestação, por vontade de ambos, não é só da mamãe nem só do bebê. Então, aquela gestação, ela vai muito bem obrigada até o nascimento do bebê, se os dois tiverem uma boa interação, ok? E finalmente esse bebê nasce. E quando esse bebê nasce, essa mãe, ao longo desse período de 38 a 42 semanas, já fez um bocado de projeções sobre esse filho. Eu gosto de dizer assim, né? A mamãe já pensou o que que ela quer, o que que ela deseja que esse filho seja com 30 anos de idade, que universidade que ele vai cursar, com quem que ele vai se casar, a situação financeira que ele vai ter, ele ou ela. Já está tudo projetado. Então, todas as projeções de sucesso são feitas gratuitamente pela mãe. A mãe projeta sobre o filho, com muito amor, aquele sucesso que esse filho, que ela deseja que esse filho tenha. E esse filho vai precisar de alguém que mostre para ele como ancorar os seus projetos no mundo, na vida, né? Repito, isso aconteceu igualmente com todos nós. Não adianta alguém aí estar no fundo, pensando: ah, comigo foi diferente, com a minha mãe não fez isso comigo, tá? Todos nós somos filhos de uma mãe e de um pai. Só aconteceu diferente se nós fomos filhos abandonados por qualquer razão ou se nossa mãe morreu no parto e não pôde dar continuidade à vida conosco. Caso contrário, isso acontece assim com todo mundo. A mamãe, nos primeiros 1.000 dias da criança, tem aquele vínculo incrível, inclusive um vínculo biológico muito mais forte do que o vínculo paterno, porque hoje já se sabe que as células do embrião circulam pela corrente sanguínea da mãe e se ligam, inclusive, a neurônios da mãe. Coisa que não há possibilidade de acontecer lá com o pai. E quando nós crescemos e nos tornamos autônomos, nós passamos a achar que essa mamãe já não sabe mais tanta coisa, que a gente já não precisa perguntar mais tanta coisa para ela como a gente perguntava antes, que nós somos mais inteligentes do que ela, que nós sabemos mais do que ela, e o sucesso na nossa vida começa a degringolar. Igualmente,
O pai é normalmente na família aquele que não passa a mão na cabeça. Eu trago uma outra metáfora, que é quando você é criança, pequenininha, e você cai e rala o joelho, muitas vezes a mamãe ou o cuidadora, a tutora, a vovó, com quem você fica quando é criança, fala, deixa a vovó beijar ou deixa a mamãe beijar para passar a dor, né? A mãe vai lá, faz um curativo, a gente chora, diz que está ardendo, e a mamãe fala, ah, vamos assoprar, que assim para de arder. E, literalmente, não vai ser o pai quem vai fazer essas coisas, tá certo? Papai é normalmente aquele que fala, ei, para de mimimi, já passou, levanta e vai brincar, né? Está perdendo muito tempo, não sei o quê. Então, eu estou trazendo essa metáfora, vida real mesmo, que é só para nós entendermos o quanto a mãe deseja que nós sejamos bem-sucedidos e o quanto nós precisamos do pai para nos mostrar que o mundo não vai passar a mão na nossa cabeça e não vai assoprar as nossas feridas no joelho quando arde. Então, nós temos a faca e o queijo na mão, nós temos todas as projeções que a mamãe fez para nós e aquela super força paterna de botar esses projetos no mundo, na vida, e fazer com que eles deem certo, adquirindo resiliência a partir da nossa persistência com aquilo que nós conhecemos, sabemos, amealhamos de saberes ao longo da vida, mas que começamos lá com os nossos pais. Só que quando nós olhamos para trás, nossos pais e nossos ancestrais, e achamos que aquilo que aprendemos lá já não tem valor versus aquilo que nós aprendemos no banco da escola, na universidade, ou com as nossas próprias experiências de vida, fica faltando um pedaço, fica faltando uma parte. Então, é como se nós estivéssemos recusando uma parte da herança dos pais e, por isso, nós não conseguimos realizar com perfeição os sonhos que nós sonhamos. Em suma, foi isso que eu quis trazer como um olhar renovado e muito importante para a nossa transformação e a transformação do mundo. Eu fico aqui aberta para responder quaisquer perguntas que surjam de interesse nessa área, nesse assunto, se eu puder responder. Pessoal, Marli, antes deixa eu trazer o comentário também da Jacileia. No momento que você estava falando da transformação, Miriam, a Jacileia disse que ela também acredita que a transformação é um processo que deve começar em nós mesmos. Claro. Aliás, a grande maioria de nós comete um equívoco grande de achar que pode transformar o mundo exterior, o mundo externo, a partir do nosso sistema de crenças e valores. E também não é disso que se trata, né? Então, querer transformar o outro dizendo que o que ele faz é errado e o que eu faço é certo, não dá muito certo. Não funciona, né? Então, a gente precisa primeiro começar a cultivar internamente essa abertura para receber o novo, para receber novos olhares, para olhar novos olhares, para pensar novos pensamentos, se a gente quiser entrar no caminho de transformar alguma coisa. Então, antes em nós. E aí, Marli, o que você quer perguntar? Não é a Marli, é o Luciano. Ah, o Luciano Na cola da Marli aqui. Na cola da Marli. A gente vai se ver amanhã, Luciano? Ai, que coisa antiética. Isso. Então tá bom. Minha pergunta é o seguinte, quando o pai, ele quer que um filho segue os passos dele, e o filho não quer seguir os passos que ele seguiu, o filho estaria perdendo força nesse caso, entrando em algum emaranhado? Não. O filho não necessariamente está se emaranhando por não querer seguir os passos do pai, mas é preciso que essa conversa aconteça entre o filho e o pai. É preciso que esse filho tenha torque diante desse pai para dizer: eu respeito e honro muito os seus passos, papai,
eu entendo que pelos passos dados pelo senhor, foi que eu também cheguei até aqui. Entretanto, eu peço a sua bênção para fazer diferente do senhor, porque eu não tenho apreço por esse fazer igual ao seu. Deu para entender? Perfeito. Tranquilo. Gratidão. Aí tem uma pergunta, a Marisa Lombardi, minha querida Marisa, no Instagram, Miriam, como nós devemos agir para não repetir os mesmos erros dos pais, não criticar e não julgar? Tomá-los, disso se trata tomar as moedas, o que nós tomamos, o que nós não tomamos dos nossos pais. Nós precisamos entender a necessidade de tomar os nossos pais integralmente, como foi possível para eles serem conosco, dentro do nosso coração. Mesmo quando nós apanhamos muito, mesmo quando a pedagogia vigente na época não era das mais agradáveis, eles fizeram o que era possível e o que eles sabiam da forma que eles aprenderam. Se nós conseguimos entender que só estamos aqui agora, né? Eu digo sem nenhuma vergonha na cara, eu estou aqui agora com 60 anos de idade, falando com vocês agora sobre esse tema, porque os meus pais me trouxeram à vida e me permitiram chegar até aqui, com os ensinamentos iniciais que eles me deram, aliás, por um bom período da vida, né? Até que, de fato, eu fosse autônomo. Quando eu entendo que essa é a base na qual eu construo a minha casa, essa é a rocha sobre a qual eu construo a minha casa, eu não tenho mais críticas a fazer, ou eu não saio dizendo, né, como eu falei antes, Deus me livre fazer igual a minha mãe, fazer com as minhas filhas como a minha mãe fez comigo. Quando eu falo isso, eu estou falando a partir de um senso crítico que está dizendo que o que a mãe fez para mim não foi bom e eu não a tomei de fato no meu coração. Quando eu não consigo tomá-los de fato aos meus pais e às moedas que eles me dão como herança, eu certamente só vou conseguir repetir o que eles fizeram. Porque eu só consigo mudar alguma coisa a partir da base. Quando eu reconheço o ensinamento primordial, eu posso transformá-lo. Se eu nem reconheço esse ensinamento em mim, o que é que eu tenho para transformar? Não vou transformar nada, vou sair fazendo igual. Espero ter respondido, Mar. Mais alguém? Alguma pergunta? Se eu acho que esse olhar de transformação é difícil de obter, é um baita desafio. Quase falei um palavrão aqui. É um baita desafio diário, porque nós nascemos, vivemos e somos educados numa sociedade julgadora e crítica, uma sociedade de certos e errados. E nós temos primeiro que transformar dentro de nós o olhar sobre certo e errado. Entendemos que o que é errado para mim não é necessariamente para você, Jaciele, o que é certo para mim também não é necessariamente para você. E veja que o maior desafio que todos nós enfrentamos nos dias de hoje, que inclusive nós estamos dizendo que estamos num momento bem chato de mundo, não é verdade? Que nós temos que pisar em ovos e sermos cuidadosos todo o tempo com com o que dizemos para não ofender ninguém. O maior desafio dos dias de hoje é a convivência com as diferenças, com as divergências de pensar e agir. Então, é um baita desafio que demanda, Jaciele, estado de presença diariamente no pensar e no agir. Espero ter respondido. Mas é possível, tá? Nem que você consiga quando você tiver 60 anos de idade, que nem eu, assim. Tá tudo certo. Exatamente, Vera Lúcia. É muito interessante como nós criticamos os nossos pais o tempo todo e nos pegamos fazendo as mesmas coisas que eles. Exatamente porque nós criticamos. Jacileia, eu tinha falado o seu nome errado, desculpe.
Exatamente porque nós ficamos na crítica e no julgamento, nós não temos condições de transformar. Mas quando nós os tomamos dentro de nós, verdadeiramente no nosso coração, e achamos de verdade muito bom os ensinamentos que eles nos deram, isso nos traz a perspectiva de um novo olhar e a possibilidade de transformar. Mais alguém? O Luciano está com a mão levantada de novo? O Luciano Barmali? Isso, posso fazer mais uma pergunta? Ué, pode, eu estou aqui para a família hoje, pelo visto, hein? Vamos que vamos, estou adorando. Não, vamos lá. Eu já participei de como representante de muitas constelações, e muitas mesmo, por anos a fio, e eu vi muito a questão de filho estar casado, entre aspas, né, com a mãe ou filha com o pai. O que que necessariamente significa isso e o que que implica na vida de um filho, ele está, um filho, no caso, está casado com a mãe ou a filha com o pai? Essa sua pergunta é complexa, ela foge um pouquinho do nosso tema. Não, se fugir, não tem problema. Se eu que não tem problema. Ela foge um pouquinho, só que não. Olha o paradoxo. Você está trazendo é um caso que na psicologia a gente conhece como filhinho da mamãe e filhinha do papai. Tá? Sim. Isso acontece quando, em algum momento, nós nos esquecemos do nosso papel de filhos, né? Vou dar um exemplo de filhinha da mamãe, tá? Entendo que tudo que eu falar para a mulher aqui acontece igualmente com o filho, o homem, tá? Então, vou dar um exemplo da filhinha do papai. A filha percebe que existe alguma interação na relação pai e mãe que não é muito boa, que os pais não estão se dando muito bem. E ela tenta salvar a relação dos pais. Tudo começa por aí. É importante entendermos que, como crianças e adolescentes, nós tentamos salvar os nossos pais e a relação deles o tempo todo, porque é muito importante isso para nos mantermos seguros. Então, quando nós começamos a perceber dissensões, dissonâncias e discussões entre os nossos pais, a gente acaba entrando num lugar que não é nosso, que é o primeiro lugar, é o lugar do grande, o salvador da pátria. Só que nós somos filhos e nós podemos ser ajudados pelos nossos pais. Eles podem nos salvar de alguma coisa, nós não podemos salvá-los. Nós somos os pequenos, eles são os grandes, né, Luciano? E quando nós entramos nesse lugar que não é nosso, muitas vezes nós começamos a competir com a nossa mãe. Achamos que a nossa mãe não cuida do nosso pai como deveria, achamos que a nossa mãe não está tão presente na relação como deveria estar, elevamos a quantidade de críticas que fazemos à nossa mãe, porque estamos vendo o nosso pai muito triste com aquela relação. Quando percebemos, entramos no lugar da mãe. Começa uma competição, tudo isso no plano inconsciente, porque é difícil a gente perceber que está fazendo isso. Entramos no lugar da mãe. E a partir daí, pela lei da física que dois corpos não ocupam o mesmo lugar, se nós entramos no lugar da mãe, não damos mais a chance de reaproximação dessa mãe com o nosso pai. Achamos que estamos fazendo um bem, mas não estamos. É bem mais complexo do que isso que eu estou explicando aqui. Eu estou sintetizando muito a síndrome da filhinha do papai. A mesma coisa acontece, né, com o filhinho da mamãe. Quando a mamãe, muitas vezes, toma esse filho e coloca no lugar do marido, no lugar do pai, porque ela não está bem nessa relação, ou porque o marido morreu e o filho é o mais velho, e ela acha que agora ele é o homem da casa e ele tem que ajudá-la a cuidar dos outros filhos, dos irmãos dele, não sei o quê, coloca muitas vezes esse filho numa posição que não é a dele. E isso traz emaranhamentos dificílimos de serem cuidados para o resto da vida, tanto dessa filhinha do papai quanto desse filhinho da mamãe. Emaranhamentos, porque aqui já não se trata do discordar do ser e estar, do pensar e do fazer da mãe ou do pai, mas de estarmos tão atados a esse pai ou a essa mãe, né? Tanto no pensar quanto no fazer, como se nós fôssemos realmente os parceiros deles,
que aí não sobra nem nenhuma possibilidade da gente transformar coisa nenhuma, né? O que acontece muitas vezes com essa filhinha do papai é que ela não dá certo em nenhum tipo de relacionamento amoroso, porque ela está sempre procurando um homem que seja a imagem e semelhança daquele papai, ela não vai encontrar. Mesma coisa acontece com o filhinho da mamãe que procura na sua parceira a mãe dele, e ela não quer ser a mãe, ela quer ser a amante, a namorada, a esposa. Esses relacionamentos não vão para frente. Normalmente, no caso do filhinho da mamãe, tem agravantes ainda maiores do que a filhinha do papai, porque são aqueles casos em que a mamãe invade a casa do indivíduo que é casado, não é? A sogra aparece de repente trazendo a comida que ele mais gosta, sem perguntar antes se podia vir, se podia aparecer, sem dar o devido tratamento à nora e etc e tal. Ou seja, são tantos os desdobramentos dessa história que você trouxe, Luciano, que é bem complexo mesmo. Então, como é que a gente cuida disso? A gente vai olhar para isso num processo terapêutico que pode ser também uma constelação familiar, mas não só, tá? Se você entra num processo terapêutico com uma queixa de eu nunca consigo que as minhas relações amorosas sejam perenes, é muito provável que depois de algum tempo de trabalho você chegue à conclusão que está nessa posição equivocada. Espero ter explicado. Alguém depois do Com Luciano certeza. fez uma pergunta aqui no chat, mas a pergunta apareceu e sumiu e eu já não sei quem foi. Fui eu. É. Eu só não sei se vai dar certo por causa dos microfones aqui. Faz a pergunta e depois desliga de novo, que aí você escuta a resposta. Tá. A minha pergunta é no sentido da quando se tem os pais, o pai tá, um dos pais está ausente na criação do filho, porque a gente fala muito que nós tomamos em nossos pais. E que isso pode afetar essa criança, essa pessoa, no seu desenvolvimento da vida, por falta, às vezes, de referência, às vezes, como você colocou, ou não, né? O que que isso. Quero entender um pouco melhor essa lógica, se isso atrapalha a vida ou não, às vezes até para você seguir a sua vida para frente. Paradoxalmente, em parte sim, porém não. Né? Então, aqui é outra brincadeirinha disso, sim, só que não. Eu comecei a nossa conversa dizendo que as células dos nossos pais vibram em nós na mesma frequência, tá bem? Se esse pai morreu, ou esse pai abandonou, ou se separou da mãe quando essa criança ainda era muito pequena, não importa, nós temos esse pai dentro de nós. E existe uma coisa que, então, agora eu precisaria, que também é complexo, mas eu preciso trazer aqui a questão do campo informacional sistêmico familiar, ou seja, desse campo morfogenético explicado pelo Rupert Sheldrake, né? O Sheldrake explica muito bem que o pensamento não é cerebral. O nosso cérebro é uma parte anatômica do nosso corpo que contém os neurônios que recebem informações do processo mental que é metafísico, ok? A ciência ainda está correndo atrás disso para explicar melhor, porque mesmo com o postulado dos campos mórficos, que são campos informacionais, o Rupert Sheldrake, apesar de ser um cientista super renomado e reconhecido no mundo, quando ele traz esse postulado, que aliás foi iniciado por Albert Einstein há 111 anos atrás, mais ou menos, ou um pouco mais, a teoria dos campos, ele é tratado ainda como pseudocientífico, tá? Mas o que ele traz é, quando o indivíduo morre, os seus pensamentos, tudo aquilo que ele pensou, que ele fez, que ele sentiu, que ele construiu, não morre. O que morre é o corpo físico. Esse processo mental, esse pensamento, esse saber desse indivíduo que morreu, continua aí em algum lugar que os orientais chamam de campo de todas as informações, ok? E nós trazemos, nós fazemos parte de uma família exatamente porque
essas informações familiares vêm passando de uma geração a outra, genética e epigeneticamente. Então, por que eu estou diferenciando? Porque geneticamente é fácil de nós entendermos as combinações de genes no, na fita cromossômica, que, né, fazem com que o tom da minha voz seja mais parecido com o do meu pai, mas o meu queixo seja mais parecido com o da minha mãe. Isso é fácil de entender. Só que no campo comportamental, segundo o Rupert Sheldrake, isso só pode ser explicado pela epigenética, por essas informações que nós vamos trazendo de muitas gerações que iniciaram a nossa família. Então, existe uma tendência por ressonância mórfica, porque nós ressoamos com esses pensamentos, né? E com essas ações. E por lealdade sistêmica, de nós seguirmos fazendo as coisas ou nos comportando do mesmo jeito que esses ancestrais se comportavam. E aí agora eu volto para a sua pergunta e digo, mesmo que esse pai não esteja presente, esses filhos vão apresentar comportamentos desse pai. E vocês devem ter inúmeros exemplos de famílias que vocês conhecem, de pais ou mães que não estiveram presentes na criação dos filhos, e conforme esses filhos vão crescendo, os familiares ao redor, né, os familiares periféricos vão olhando para essas crianças e dizendo, nossa, que incrível como está ficando parecido com o pai no comportamento, como está ficando parecido com a mãe no comportamento, mesmo sem ter essa mãe presente. Espero ter explicado um pouquinho aí, tá bom? Ivor, no tocante a princípios e valores do sistema de crenças familiares, você não tenha dúvidas que essa criança recebe a partir do campo mórfico, do campo morfogenético, do campo sistêmico e informacional dessa família, recebe as informações sem nenhum problema, não fica nada a desejar. Já no tocante a ter modelos, aí sim, essa é a parte do que eu falei sim, só que não. Nós precisamos de modelos, nós precisamos de alguém para modelar, tá bem? Então, os filhos que não têm, né, não importa, mulheres e homens, que não têm o pai presente, acabam seguindo modelos masculinos outros presentes na família ou no grupo de amigos mais próximo. É uma coisa acontece com a filha, tá? Sob o ponto de vista do olhar sistêmico, que nós entendemos que as meninas são da mãe e os meninos são do pai, como modelos, isso também acompanha bem os postulados da programação neurolinguística. As meninas se modelam na mãe, os meninos se modelam no pai, e eu sei que vocês podem estar se fazendo perguntas às outras aí, mas isto é assim mesmo quando existe uma orientação homossexual, ok? Não importa. Então, quando falta aquela mãe, a menina provavelmente vai seguir o modelo de uma tia ou de uma irmã mais velha. Quando falta aquele pai, o menino vai seguir o modelo do padrinho, de um tio ou de um irmão mais velho. Então, na verdade, nada fica a desejar, de fato, no crescimento psicofísico, espiritual, intelectual, no processo cognitivo deste ser, inclusive porque ele também aprende socialmente um monte de coisas que ele pode não ter aprendido em casa. Respondi a sua pergunta? Lembrando que nós tomamos dos pais já o que nós precisávamos, o que era essencial quando nós nascemos a partir deles, tá? Muito bom. Tem mais alguma pergunta, mais alguma consideração? Pessoal, alguém mais? Tem uma pergunta aqui, Jéssica. Nossa, eu nem não rolei meu chat aqui. Peraí. Até que horas nós temos, Ivô? Era até agora.
Exatamente. Temos uma pergunta da Vera Lúcia. Se você quiser. Qual a pergunta da Vera Lúcia? A Vera Lúcia, deixa eu ver aqui. Como podemos orientar nossos filhos quando pela família não ter condições financeiras para que ele vá para outra cidade fazer o curso superior que gostaria de fazer, tem que fazer outro curso em sua cidade, para que o filho não pense que está tendo que fazer o que os pais querem? Eu não sei que idade tem esse filho que a Vera Lúcia está falando, mas eu acho que aqui depende. Essa resposta precisa considerar, por exemplo, a faixa etária. Agora, se é um filho que já é maior de idade, ou está aí por volta dos seus 17 anos, veja bem, o pensamento sistêmico repaginado pelo Bert Hellinger, 19, Vera, ok. 19 anos, ele já tem condições de ir para onde ele quiser, até para a China, se ele quiser, se ele se esforçar para ir, tá bom, Vera? O que precisa é da autorização dos pais. Então, se esses pais dizem, filho, isso é o que você quer, lute para obter, estamos contigo e ok, conte conosco no que seja possível. Então, vá para outra cidade, vá fazer o curso que você quer, mesmo que você precise trabalhar para isso, tá? Agora, se for um curso de tempo, de período integral, eu vou te contar que isso aconteceu comigo. Eu não precisei mudar de cidade, mas a minha família não tinha condições. Então, eu precisava trabalhar para pagar a minha faculdade. E, à época, graças a Deus, existia curso de biomedicina à noite. Então, eu trabalhava o dia inteiro em algo que não era efetivamente relacionado à biomedicina, eu era secretária, mas eu tive um bom começo em indústrias farmacêuticas, então não demorou muito no meu terceiro ano da biomedicina para que eu já tivesse inserida num departamento médico-científico de uma indústria farmacêutica, dando os meus primeiros passos como uma biomédica, assistente de pesquisas clínicas. Mas até ali, eu tive que trabalhar durante 3 anos, na verdade já trabalhava muitos anos antes, como secretária, para conseguir ser biomédica fazendo um curso noturno, porque a minha família não tinha condições de pagar. Então, não sei se eu respondi a pergunta para você. Agora eu vou trazer o olhar do Bert Hellinger, né? Bert Hellinger reforça o pensamento de que nada é casual e tudo é efetivamente o essencial. Bert fala sobre a necessidade de aprender a dizer sim à vida. Se é isso que a vida me oferece nesse momento, eu digo sim, para que eu possa continuar sustentando o meu sonho sem perdê-lo de vista e possa fazer algo que eu quero fazer daqui a alguns anos. Então, se a única possibilidade que a vida oferece para você agora, meu filho, é estar aqui nessa cidade fazendo esse curso que você não gostaria, comece por aí para que você possa profissionalizar-se de algum modo e ir em busca da realização desse seu sonho, nem que isso demore um pouquinho mais de tempo. Então, Bert fala que quando nós dizemos sim à vida, e aí eu não te dou essa resposta só pelo que Bert disse, não que pela minha própria experiência de vida, quando nós dizemos sim à vida, todos os nossos sonhos, por incrível que pareça, começam a se materializar. Agora, quando nós entramos no lugar do bebê chorão, da criança birrenta ou da vítima que só reclama e acha que o mundo não é bacana com a gente, o mundo não está dando para a gente o que a gente gostaria, a gente vai ficar derrapando aí muito tempo sem conseguir concluir coisa nenhuma. E aqui eu ligo essa história às críticas que nós fazemos inadvertidamente com relação aos nossos pais. Quando nós não conseguimos entender que os nossos pais dão para nós aquilo que é possível para eles, e a partir desse possível para eles, nós começamos a construir o nosso possível. Agora, se eu fico só reclamando dos meus pais porque eles são pobres e eles não me deram o que eu queria, eu também não vou sair desse lugar. Vera, espero ter respondido de algum modo para você.
Obrigada, Vera Lúcia. Esse é um tema vasto, né, gente, que a gente pode até combinar vocês convidarem a Miriam de novo para a quinta rodada de webinar da WebMAT. Muito bom, muito bom. De repente com o mesmo tema e a gente, ó, vai esticando ele, tá bom? É verdade, é verdade. As perguntas são inúmeras mesmo, Miriam. Se houver tempo, eu tenho mais 5 minutos, meninos, porque eu tenho um grupo de reflexões sistêmicas às 19h45, pode ser? Sim, sim. Pessoal, alguém quer fazer algum comentário, mais uma pergunta? Vamos aproveitar. Bom, a Gisele, né, agradeceu. Eu é que agradeço, gente. Com todas as nossas pendengas tecnológicas, foi bem bacana. Eu, pelo menos, estou achando, né? Espero que vocês achem também. Ah, é verdade, é isso mesmo, acontece, viu? Bom, Miriam, eu até a hora que você estava falando ali, né? Como eu falei, é um tema muito bom, né? Parabéns pela sua fala, né? O que você trouxe é profundo mesmo, é um autoconhecimento que vale a pena a gente fazer, né? Acredito que muitos também foram refletindo, né, sobre si, sua família, e até quando você falou, né, dessa questão assim, ah, às vezes a mãe, ela passa mais a mão na cabeça da gente, né, o pai é mais, e aí eu queria compartilhar, né, que de fato é verdade, porque uma vez também eu estava passando por um momento, assim, muito forte, né, na minha adolescência ainda, né. Uhum. E aí fui pedir conselho para o meu pai, né? Pedia para a mãe também, mas eu também queria ouvir o conselho do pai. E para mim era um momento, assim, de choro, né? E meu pai falou, Jéssica, vai carpir. Vai o quê? Vai carpir. Que ótimo! Para mim, naquele dia lá, lógico que eu fiquei super brava com meu pai, né? Mas hoje eu falo isso para as pessoas, sabe? Porque é uma coisa que a gente, depois que cresce, né? Depois de um tempo, de um processo, a gente fala, gente, como que meu pai estava certo, né? E hoje o que eu mais amo fazer é carpir mesmo. Eu queria, isso que você trouxe agora, talvez para a gente ir fechando, eu queria trazer mais uma explicação, porque pode ser que várias pessoas que estão aqui participando desse webinário estejam pensando, nossa, que forma mais machista, que jeito mais machista de pensar, né? Que pensamento sistêmico que é esse? E eu queria dizer que, na verdade, isso aqui são estudos antropológicos, não sei se aí, dentre nessa plateia, se tem algum antropólogo, estudioso da antropologia, nós precisamos lembrar a forma que homens e mulheres se desenvolveram por milênios ao longo da nossa escala evolutiva humana, tá? Então, Beth traz uma imagem que é muito bacana de você pensar num casal levando o filhinho numa praça que é toda cercada, mas uma praça que tem brinquedos, né, que tem um pequeno playground, que tem árvores onde as pessoas vão caminhar com seus pets, etc. Bert traz essa imagem. Digamos que essa praça seja na frente do prédio de apartamentos que esse casal mora com a criança. Eles atravessam a rua e vão para essa praça brincar com a criança. Observem, dizia Bert, observem as ações da mãe ao entrar nessa praça e as ações do pai. A mãe deverá ser aquela. Sou cientista social, por isso compreendi muito bem. Ajuda nós aí, Jaciele. A mãe vai ser aquela que vai ver se está tudo em ordem com o escorregador, se o escorregador não está enferrujado e que pode machucar a criança quando ela for escorregar, se não tem
se tem um montinho de areia no final do escorregador, para quando a criança acabar de escorregar, não bater a bunda muito forte, coisas assim, tá? E enquanto aquela criança está brincando no playground, a mãe também é aquela que fala, cuidado, não vai tão rápido, cuidado para subir a escada, ai, você vai se sujar todo, ai, você caiu inteiro na areia, coisas assim. E o pai é aquele que fica um pouco mais distanciado, observando quem são as pessoas que estão presentes naquela praça, também com seus filhos ou com seus pets, se tem alguém diferente do que eles estão acostumados a ver, se tem algum buraco fundo que possa essa criança estar correndo e cair dentro do buraco, ou se tem alguma parte, por exemplo, da grade, né, da praça que esteja faltando. E corro o risco dessa criança sair correndo, passar por esse pedaço que não tem grade e ser atropelado na rua. Por exemplo. Então, Beth chamava a nossa atenção para observarmos essas ações, né, do casal, e isso nos explicaria perfeitamente, como são complementares, não casualmente, não é? Como são complementares e, portanto, igualmente necessários no desenvolvimento dos seus filhos. Porque, então, Bert dizia assim: a mãe traz a vida e o pai mostra o mundo. Como você vai viver essa vida nesse mundo, que não vai passar a mão na sua cabeça e que não vai assoprar o seu ferimento no joelho. Então, vai carpir, Jéssica. Sim, pode deixar. Ai, ai. É muito bom, né? Pessoal, alguém mais tem algum comentário? Alguma pergunta? Algo que queira compartilhar? Vamos. Ou talvez também já vamos encaminhar então para o nosso encerramento, né? Lembrando. Vera Lúcia, querida, entra lá no meu Instagram, Miriam Guedes 21, me acompanha lá, eu tenho grupos de reflexões sistêmicas quinzenalmente, vou começar um novo grupo em fevereiro, faço constelações quinzenais, dou algumas aulas, participo de algumas lives com pessoas que me convidam gentilmente, como a Jéssica e o Ivor fizeram. Eu não sou uma geradora de conteúdos para redes sociais, mas fique certa de que você pode falar comigo e me escutar sempre que você quiser, minha querida. Entre em contato, tá bom? Que bom, então. Pessoal, então, vamos encerrar, né? Quero agradecer a presença de todos. Miriam, gratidão por estar conosco mais uma vez no nosso ciclo do Webmate. Eu é que agradeço. A todos que se inscreveram, a todos que acompanharam aí os webinars desde o primeiro dia ou que estão aqui hoje também, tá? Ivor, alguma palavra para o nosso encerramento? Só agradecer, Miriam, pelo convite, né, mais uma vez aí de estar conosco, conversando aí com a gente. Acho que é muito bom te ouvir, tá, Miriam? Acho que muitas pessoas aqui que estão aqui, além da minha família, lógico, um abraço aí, todo, manos, manas, estão aqui porque gostaram de você no primeiro webinar. Então, te acompanham, né, aí bastante, né? E bem no início do webinar já colocaram, que é muito bom te ouvir. Então, você acalma a gente, você traz uma tranquilidade e traz também reflexões até para nossa. Traz muitas reflexões, autorreflexões para a gente. Então, isso é muito importante assim para a gente, né, enquanto isso. E muito obrigado aí por ter aceitado o nosso convite aí prontamente e por ter sido estado com a gente aqui. Eu é que agradeço vocês me permitirem uma vez mais fazer algo que eu amo muito. Uma das coisas que eu muito amo, que é compartilhar saberes.
Então, sejam bem-vindos no meu coração, sempre, sempre. Então tá. Gratidão, Miriam. Gratidão, pessoal. Até mais. Até, gente.